Pintou isso já há muito tempo? Já, eu devia ter 12 anos de idade e eu assisti um filme Coração de Luto. Teixeirinha. Por incrível que pareça. E esse filme ficou na minha cabeça, eu achei que eu tinha que passar por aquilo, achei bonito o cara dormir na rua, fazer aquilo, tá entendendo? E eu arrumei meu matulão e vim pro Rio de Janeiro. Aí passei por tudo que eu passou, sou nordestino. E achei bonita essa experiência. Essa coisa, também a música já estava dentro de mim, tá entendendo? Eu já fazia versos, essas coisas. E eu assisti esse filme e acendeu essa coisa. Interessante. Inclusive essa gravadora aqui, essa gravadora CMA, né? É CMA? CMA. CMA, ela está dando um bom incentivo às pessoas novas, né? Tá. Já veio o Savala aqui, que é dessa gravadora. E o teu disco também tem a participação de Cláudio Telles? Cláudio Telles tem. Olha só, inclusive foi produzido e dirigido pelo Savala. O Guilherme Arantes fez o arranjo de uma música aí. Ah, foi? Qual? Foi. Orquídea. É dele também, né? Poxa, que legal. Tem a regravação de Cantiga por Luciana, que inclusive pelo próprio autor foi considerada uma das melhores regravações. Que bom, Vicente. E essa do Belchior aqui, Rodagem? Rodagem é uma música que eu peguei essa música com o Belchior em 80, né? Foi um LP que eu ia fazer na CBS. Não rolou esse disco, aí eu fiquei segurando, então. Pintou a oportunidade de ouvir aí. E como é que surgiu esse LP? Conta essa historinha do LP aí pra gente. Aquele negócio, eu fiz primeiro um compacto pela CBS, né? Lancei o compacto, viajei, adquiri uma experiência legal. Cheguei aqui no Rio, preparei um LP pela Polygram. Lancei o LP, viajei o Brasil todo. E eu sonhava, a gente sempre sonha um pouco mais, né? Conquistar uma coisa. E pra mim, o meu sonho era colocar algumas pessoas que eu curto, a emoção de algumas pessoas que eu gosto, né? Como o Guilherme Arantes, o Belchior, e não tinha essa oportunidade. E nesse disco aí, eu organizei essa ideia aí, mostrei e ficou valendo. Que máxima! Aliás, eu também tenho um desejo aqui, bem no fundinho, de fazer um disco, de ser cantora, mas eu desafino muito, é terrível. Nem tento, nem esquece. Mas o importante é a emoção, é derramar a emoção, é desafinar. Bom, eu prefiro cantar no banheiro mesmo, só eu e meu chuveiro, fim de conversa. Ô Vicente, por que você colocou o nome do seu LP e por isso eu estou aqui? O negócio é o seguinte, é das pedreiras que eu já atravessei, quebrei muita pedra, aquele negócio, entendeu? E eu achei que esse disco merecia, entendeu? Esse título. E por isso estou aqui. Depois de passar por todas essas muralhas, eu resolvi botar. Inclusive eu incluí essa música do Roberto Carlos por causa do título. Ah, sim. E por isso estou aqui. E como é que é a vida de uma pessoa que sai lá do Nordeste buscando, né, um espaço, um lugar ao sol? Você passou mesmo pelas dificuldades que rolaram nesse filme que você assistiu? Algumas coisas, entendeu? É? Porque no real é mais crua, né? É no lógico. Real é a coisa mais. É. E você sabe, aquele negócio das pessoas aqui no Rio de Janeiro, o nordestino ainda é muito discriminado, entendeu? É mesmo? É, muito. E a gente tem que atravessar essas coisas todas, entendeu? Tem que mostrar através da nossa poesia, através das nossas canções. E até as pessoas conseguirem ouvir essa coisa, entendeu? Para aceitar a gente dentro delas é um pouco difícil. A gente tem que lutar contra. Tem que lutar para entrar no interior das pessoas. Mas você não acha. Você acha mesmo? Pinta mesmo? Não existe. Né? Por que tem que Sara Jane ou Banda Reflexo? Não, veja bem. Veja bem, mas. Porque aí é aquele negócio, né? Estão aí no esquema e tal. Por exemplo, o Belchior você não ouve tocar em rádio. O Zé Ramalho não toca. Mas já tocou muito. Tocou muito, mas agora não toca mais. O que será? Pois é, é uma coisa aqui. Aí que tá, né? Olha só, como é que você escolheu o repertório? Esse repertório, essa música Cantiga por Luciano, eu curti essa música quando eu era criança, né? E aquela do festival, né? Do festival, né? E eu sempre tive, o meu sonho foi regravar essa música. E pintou esse disco aí, eu pude escolher as músicas e eu coloquei ela. Um Nó na Cabeça, né, a música, eu fui um dia na casa do meu amigo, do Marco Lucena. Cheguei lá, inclusive é um grande poeta, tá entendendo? Do Rio Grande do Norte. Aí ele falou, Vicente, eu tô com uma música aqui, tava naquele esquema de aquela La Bamba e tal. Sim. Aí ele mostrou essa música, né? E eu achei o maior barato, aí eu peguei a música. Aí foi minha mulher, eu fiz essa música. Depois do disco todo concluído, eu achei que tinha que colocar uma coisa, um título assim forte. Aí peguei um livro que eu tenho, que tem todas as canções do Roberto, né? E por isso estou aqui, eu digo, Você gosta de quê? Atualmente você está curtindo mais o quê? Eu, atualmente,
Não vale falar que você fez Teles, não. Não, atualmente a gente tem muita coisa boa aí, né? Tá, meu rádio também toca muita coisa bonita. Uhum. E como é que você vê, Silas? Por exemplo, nas FMs, a FM ainda se segura um pouco, ainda freia um pouco a entrada né, dessas pessoas. Como é que você... Você consegue entrar, já conseguiu entrar em alguma FM? Tem, a imprensa tá dando uma força, a Melcat. Mas é um trabalho meio vagaroso, né? A gente tem que aceitar essas exigências, essas coisas, essas barreiras. Porque se fosse fácil, como diz Zé Ramalho, todo mundo tinha, né? É lógico, isso é verdade. Tudo na vida é uma luta e a gente está aí para enfrentar. Exato, né? Esse negócio de falar, por que as coisas não acontecem? Porque não pintou a hora, ou então porque a batalha não foi tão acirrada, não é, Vicente? Exato. Olha só, como é que você se define como artista? Você é romântico? Como é que você é fossa? Não, sou romântico pra caramba. É? Na vida real é, também? Na vida real. Qualquer coisa para... Igual a manteiga, derretida. Igual o Savalo. O Savalo também entrou numa aqui de se emocionar no final, hoje é mó barato. Você pode tocar alguma coisa pra gente? Posso. O que você vai rolar aqui do LP? Eu vou mostrar uma música que é uma identidade minha, né? Que é Retirante. Tá? Também do Marcos Lucena, do Marcos Lucena, que é o mesmo compositor, que é o mesmo, né? Vamos lá então. Eu sou um cavaleiro andante, retirante nordestino, um menestrel errante, repentista repentino, que não para nunca para não se repetir. Eu vou andando pela vida procurando encontrar um ombro amigo, alguém que eu possa amar, um companheiro, um parceiro, um igual. A lua, a noite se debruça lá na janela do céu. Eu olho para ela, minha amante Rapunzel. Subo nos seus cabelos, vou lamber seu mel. A lua, a noite se debruça lá na janela do céu. Eu olho para ela, minha amante Rapunzel. Subo nos seus cabelos, vou lamber seu mel. Eu já cantei pra pescadores, professores e operários, conversei com doutores, vigaristas e otários, e fui escorraçado pelos donos do poder. Errou quem disse que cantar não dá camisa pra ninguém. Eu canto sem camisa e mesmo assim me sinto bem. Quando eu estou cantando, chego pertinho de Deus. Errou quem disse que cantar não dá camisa pra ninguém. Eu canto sem camisa e mesmo assim me sinto bem. Quando eu estou cantando, chego pertinho de Deus. A lua, a noite se debruça na nossa. Lindo, Vicente, uma gracinha essa música. Poxa, o pessoal é realmente tá adorando. É uma muito linda. Né? Como é que é esse negócio? Você acha que a música ainda dá camisa? Alguém? Sempre deu. É? Sempre deu, é. Porque no Nordeste você vê, eu fui muito, aquele negócio, eu andava com violão, na época eu estava tentando, aí as pessoas diziam, lá vai o vagabundo, entendeu? Meu filho, deixa isso aí cantar e não dá camisa pra ninguém. Aí eu acho que o Nordeste todo, tá entendendo, conhece essa frase. Aí foi que o Lucena disse, bicho, eu tô com um trabalho aí pra ti, que é isso aí que tu tá precisando. E sabe, aquele negócio de você calçou o sapato e é aquilo. E é aquilo, é. Às vezes demora, mas compensa, compensa a espera, não é, Vicente? Compensa. Você já gravou alguma coisa antes? Gravei na CBS um compacto. Ah, o compacto você já falou, é. No LP na Poligram. Ah, tá. E você divulgou direitinho? Divulguei. Como é que foi? O LP, Olhar de Vagalume, o título do LP e a música que eu trabalhei, ela tocou muito no Norte-Nordeste. É? É. Uhum. Deu para pegar alguma camisa? A gente sempre compra uma camisa, né? Graças a Deus. Não só a camisa, como um sapato e um calço. Pois é, tem que ter também. Olha só, o que você acha da música popular brasileira atual? O que está rolando? É. Aquele negócio, né? Tem muita coisa boa e tem muita coisa que não é boa, né? Uhum. É difícil, gente. Eu não quero julgar nada que não tenha essa capacidade. Poxa, é bonito, é difícil ouvir isso. Tem gente que adora uma oportunidade para ficar, eu gosto de fulano, babaca, nhenhenhé. Eu acho que humildade é isso aí mesmo. E o show, Vicente, quando é que você vai dar algum show, tá pretendendo alguma coisa? Eu tô pretendendo aí
viajar aí o Brasil, né? Inclusive, agora mesmo meu irmão ligou, né? De lá do Maranhão, que a gente faça um show lá no estádio. E vai eu e a Adriana, possivelmente. A Adriana também? Adriana, é. A Adriana participa aqui do teu disco? Não, ela participa, tem uma energia dela aí, né? É mesmo? É, exatamente. Então já é o suficiente, que a Adriana é uma pessoa bastante positiva, eu gosto muito. É. O Manassés está tocando no teu disco? Toca. É uma pessoa ótima. Helga Dedac. É verdade. Luiz Sarmani, que fez os arranjos. Só podia tocar pra gente Luciana, que é pra recordar? Pra gente recordar a Luciana. Vamos lá. Manhã, no peito de Jesus, cansado de esperar. Foi tanto tempo que não sei das tardes tão vazias por onde andei. Luciana, Luciana, sorriso de menina, dos olhos de mar. Luciana, abrace essa cantiga por onde passar. E uma interpretação fantástica, para mim uma das coisas mais bonitas que eu já ouvi. Lindo, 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 lindo. Essa música realmente uma graça, uma graça. Pega o teu coração de balde, como diz lá no Nordeste. É, pega. Olha só, qual é a música que você está catituando aí? Um nó na cabeça. É legal? É um balanço mesmo, é um balanço? Uma mistura de balanço. Dá pra levar? Dá. Vamos. Ela passa, sorrindo com graça, no meio da massa, a caminho do mar. Os meus olhos, vibrados a seguem, embora os teus neguem, com os meus se encontrar. Todos olham quando ela passa, mas sei que ninguém sente como eu. Esse bronzeado me embaraça, esse requebrado já me deu um nó na cabeça, um nó na cabeça. Não sei se ela é de Ipanema, de Amaralina ou do Guarujá, da praia do futuro ou Iracema. Só sei que ela me deixa ao passar um nó na cabeça, um nó na cabeça, um nó na cabeça, um nó na cabeça. Mas lembra La Bamba, né? Aquele ritmo assim, caribenho, uma coisa muito bonita. E fala nas praias do Nordeste, as principais praias do Brasil, né? Nordeste tem Ipanema também? Não, Nordeste tem Amaralina, tem Guarujá e São Paulo, tem Ponta da Areia, que fala também na segunda parte, Olho d'Água, são praias. Linda, essa música é demais, hein? Vai estourar. Atenção, pessoal de rádio, dá uma olhada nessa música aí, ou melhor, uma escutada com o maior carinho, porque essa música realmente, pro verão, e no vai arrebentar. E no disco não tem esse nervoso, não, né? No disco tá meio nervoso. Ah, é? Você tá nervoso? Não parece. Olha só, gente, não, isso é uma coisa muito séria. Às vezes a gente fala assim que é pra ficar dando puxadinha, eu não puxo ninguém, não. Eu acho que quem é bom, quem não é bom, não é bom. Fim de conversa. Essa música pode arrebentar no verão, hein? Tô falando pra você, pessoal de rádio. Pode arrebentar no verão, nó na cabeça. Atenção, pessoal de FM. Pode dar um nó na cabeça. Pode dar mesmo, hein? Olha, tem até uma melodia que atinge a gente, porque tem músicas que podem ser muito lindas, muito lindas, etc e tal, mas elas não atingem a gente de uma forma tão boa. Essa música tem um astral legal. Bem pra cima. Muito boa essa música. Adorei, Vicente. Quer mandar um recadinho pra alguém ou como é que é? É, a gente... Eu quero o recado. Alô, que eu quero mandar... Não, minha mãe tá lá no Nordeste. Aí. Não, eu quero mandar um beijão pra todo mundo e que todo mundo curta, procure ouvir o Vicente Teles, tá entendendo? Que aqui dentro desse coração tem muita emoção pra distribuir aí pras pessoas. Que as pessoas procurem conhecer mais o interior do Vicente Teles. Olha, através do já disco. Já está vendo? Já está vendo? Já está vendo, então. Gente, compre um disco. Essa música vai arrebentar. Luciana, na interpretação do Vicente, está demais. Você vai ver só
que coisa bonita, você vai recordar Luciana dos festivais. Eu era desse tamanho, eu era um bebê desse tamanho assim, dentro dos festivais. De qualquer forma, muito bacana. Vicente, muito obrigado aqui pela sua presença na nossa radial. Eu que agradeço. Apareça mais vezes, tá, quando você for fazer algum show, vem aqui com a Editorial Show. Tá legal, tá bom? Obrigado, tá, boa sorte. Então,